Bom dia a todos. É, um, é com um imenso prazer e satisfação que damos início a mais uma palestra é, do programa Reflexões e Debates, vinculado ao Centro de Estudos Jurídicos Ronaldo Cunha Campos, nessa gestão representada pelo desembargador José Marcos Rodrigues Vieira, à frente, portanto, desse importante braço da Escola Judicial, desembargador Edésio Fernandes. Eu gostaria de, inicialmente, justificar a ausência momentânea do desembargador Tiago Pinto, superintendente da EGF. Ele atualmente está em uma sessão de julgamento, impossibilitado, portanto, de comparecer, mas logo que assim se faça possível, estará aqui conosco. Mas vamos já dar início aos trabalhos para, é, é, como sempre temos feito na escola, primarmos pela celeridade, pela objetividade. É por esse motivo, então, que eu saúdo de forma efusiva o desembargador José Marcos Rodrigues Vieira, que está conosco na data de hoje e será o nosso expositor, falará sobre os limites objetivos e subjetivos da coisa julgada e teremos ainda como debatedor o desembargador Rogério Medeiros, Garcia de Lima, também conosco, e ainda a nossa colega juíza Aline Arquete, titular da quarta vara cível, quarta vara cível, a quarta vara cível da comarca de Muriaé. Bom, é, para começarmos de forma objetiva, é, eu é, pretendo fazer rapidamente a leitura do currículo do desembargador Rogério Medeiros. Mas antes disso, gostaria de passar a palavra rapidamente para nossa colega, a doutora Aline Arquete que proferirá aí rápidas e breves palavras de cunho aqui introdutório ao nosso evento. Doutora Aline, por favor, a senhora tem a palavra. Bom dia a todos, bom dia ao meu colega Murilo, bom dia aos desembargadores José Marcos e Rogério Medeiros, que brindam a nossa manhã com tanto conhecimento que nós já sabemos que eles têm, com tanta capacidade, com tantas coisas... Maravilhosas que eu tenho certeza que nós vamos aprender hoje, porque estamos sempre em tempo de aprender. Eu gostaria de é, exaltar essa iniciativa da Escola Judicial, desembargadora Edésia Fernandes, que tem feito um trabalho memorável é, na difusão do conhecimento, na troca de informações, na formação constante e permanente do magistrado e dos servidores. Então, eu Fechando a minha fala, eu cumprimento de maneira também muito efusiva, usando a palavra do meu colega Murilo, o desembargador Tiago Pinto, por essa iniciativa, por esse trabalho maravilhoso que ele tem feito à frente da Escola Judicial. É, inclusive nas é, diretorias regionais, nós temos recebido muito apoio nesse sentido, de trabalhar em prol da formação constante e da busca pelo conhecimento. Renovado a cada dia. Muito obrigada por estar participando desse momento de grande conhecimento. Um bom dia a todos. Obrigada. É, a, a, a Escola Judicial agradece, é, é, doutora Aline, a sua presença. A doutora Aline, que além de titular da Quarta Vara Civil, da Comarca de Muriaé, é representante do núcleo da EGF na Comarca de Muriaé, no centro regional sediado, portanto, pela Comarca de Muriaé. É, bom, o desembargador Rogério Medeiros Garcia de Lima é doutor em Direito Administrativo pela, pela nossa Vetusta, Faculdade de Direito da UFMG, tendo defendido tese é, em 18 de maio de 2001 sobre o tema o Direito Administrativo e o Poder Judiciário. O desembargador Rogério Medeiros é ainda professor na EGEF, professor universitário em cursos de graduação e pós-graduação, Autor de monografias premiadas, além de possuir vários artigos publicados em revistas e jornais, tendo ainda ministrado palestras em Minas Gerais e outros estados, sendo tendo ainda sido agraciado com diversas con, con, condecorações, notadamente a medalha da Inconfidência, e condecorado ainda com a medalha Presidente Tancredo de Almeida Neves, outorgada pela Câmara Municipal de São João Del Rey. De forma, portanto, célere e objetiva, eu passo então a palavra ao desembargador Rogério Medeiros. Obrigado, doutor Murilo, na sua pessoa, cumprimentando também o nosso colega, colega e amigo, Leto. Fizemos o mesmo concurso, fui juiz na terra natal dele, o desembargador Tiago Pinto, de Visconde, Rio Branco. Ele em breve, se Deus quiser, estará se juntando a nós terminada a sessão de julgamento da qual participa. Também cumprimento a Dra. Aline que nos acompanha aí de Muriaé. Cumprimento a a todas e todos colegas, magistrados, servidores, advogados que nos acompanham na capital, no interior e até em outras regiões. Muitos, inclusive, já se manifestaram aqui no chat. Um afetuoso abraço no grande jurista, amigo, professor, desembargador José Marcos Rodrigues Vieira. E eu quero também fazer uma menção especial ao Centro de Estudos Jurídicos. Juiz Ronaldo Cunha Campos e a Escola Judicial Desembargador Edés Fernandes, por essa bela iniciativa de, nesta manhã, promover esta live eh, envolvendo um tema de altíssima relevância, qual seja a coisa julgada, e também cumprimentar e agradecer a nossa servidora. Lorena, da Escola Judicial, que nos deu todo o suporte técnico para realizarmos esta programação. O nosso expositor, o desembargador Zé Marcos, nasceu em Belo Horizonte, em berço ilustre. Seu pai foi um grande poeta, escritor, membro da Academia Mineira de Letras. José Cux Rodrigues. Vieira. O desembargador Zé Marcos formou-se pela nossa vetusta casa de Afonso Pena, a Faculdade de Direito da UFMG em 1975. Também por aquela casa se doutorou em 1989 e lá é professor titular da cadeira de Direito Processual Civil. Foi atuante advogado e procurador do Estado de Minas Gerais e é desembargador do Tribunal de Justiça de Minas Gerais desde 2009. Possui vários livros e artigos publicados e tem uma faceta interessante de além de ser um notável jurista um desembargador dos mais brilhantes em exercício não só neste tribunal mas em todo o país é também um intelectual muito versado em literatura e pintor nas horas vagas né possui uma deliciosa casa na histórica cidade de ouro preto mas o desembargador é Marcos ele tem parentes e amigos em todas essas minas gerais né Piranga, a minha querida São João Del Rei, entre elas. Isso. E é casado com uma outra grande amiga, discípula do professor Paulo Neves de Carvalho, o professor Zé Marcos também foi meu saudoso orientador, que é a doutora Maria Celeste Moraes Guimarães, que exímia professora de direito empresarial. Autora de livros, tem um festejado livro sobre falência né? e recuperação judicial, mineira de Boa Esperança, terra onde eu, eu também, como o desembargador Zé Marcos, tenho muitos laços de amizade e parentesco. E em Minas Gerais eu tenho um parentesco torto, né? através da minha tia Daise Freire Garcia, da tradicional família Freire, lá de Boa Esperança, conterrânea e amiga de Maria Celeste. É, o tema escolhido para esta live, ele é de altíssima relevância. Os limites objetivos e subjetivos da coisa julgada, a coisa julgada é um importantíssimo instituto de direito material, é uma garantia constitucional inserida, né, no princípio da retroatividade das leis lá no artigo 5 da Constituição, que não prejudicará o direito adquirido, o ato jurídico perfeito e nem a coisa julgada. Enfim, um instituto que garante a segurança jurídica. E precisa haver um, um, um bom arcabouço né, no direito processual para conferir efetividade a essa garantia constitucional. Nesse aspecto processual, é que o desembargador José Marcos Vieira estuda o tema com muita maestria. Ele publicou, inclusive, um excelente trabalho, um livro, já está em sua segunda edição: Coisa Julgada, Limites e Ampliação Objetiva e Subjetiva. Estou com ele aqui em mãos, não é, é uma excelente obra. Publicada pela editora Jus Podium, lá da Bahia, uma editora muito prestigiosa, é, a segunda edição já é atualizada né, deste ano de 2020. Então, só por isso já verificamos que o meu, o nosso amigo, né, colega, professor, desembargador, Zé Marcos Vieira, é um grande expert nesse assunto. E em todos os outros assuntos mais. Então, eu tenho o imenso prazer de passar a ele a palavra para nos brindar com a sua exposição. Muito obrigado. Bom dia a todos. Agradeço as palavras que me aquecem o coração, fruto da amizade e fidalguia do eminente desembargador Rogério Medeiros. Garcia de Lima, uma das inteligências e das maiores culturas deste nosso tribunal. Escritor de alta qualidade, com uma pena absolutamente fluente, o que se vê também na maneira como profere oralmente. A sua palavra. Percebe-se, ouvindo Rogério Medeiros, como é mais conhecido, abreviadamente, pela sua expressão oral, a capacidade do escritor, porque fala do mesmo modo que escreve. E isto também evidencia a clareza dos textos que publica, que são muitos, tanto jurídicos quanto literários. Uma glória do nosso tribunal. Eu quero fazer referência ao nosso segundo vice-presidente e superintendente da Escola Judicial de Embargador Edés Fernandes. A quem devo o convite para apresentar esta live entre a sequência de lives que vem sendo oferecida pelo Centro de Estudos Jurídicos Juiz Ronaldo Cunha Campos. Aliás, figura de enorme destaque neste tema da coisa julgada. E. Estendo minha saudação ao juiz Murilo Silva Abreu, que muito admiro, que também faz parte da equipe de coordenação da Escola Judicial do Desembargador Edélio Fernandes, minha saudação cordial, feliz pela sua presença, a juíza. Doutora Aline Arquete Leite, Novaes da Quarta Vara Civil, de Muriaé comarca em que eu advoguei, ao tempo ainda daquele fórum de fachada curva mais antigo, tive várias demandas na comarca de Muriáé. Uma cidade curiosa, porque muito grande, mas. Praticamente reduzida a uma rua imensa, que percorre a cidade inteira. É uma conformação urbana de veras curiosa. Claro que tem muitas transversais, mas é uma cidade que tem todos os seus locais, não sei agora, depois de tanto tempo, com a expansão urbana atingidos pela mesma rua em prosseguimento de ponta a ponta. Faço uma saudação também porque inscrito e muito me honra ao desembargador Tibúrcio de Marques Rodrigues, com quem convivi vários anos aqui neste tribunal e que me honra com a sua presença. Agradeço a Lorena pela gentileza do trabalho e montagem da live. E vamos ao tema. Depois das palavras do desembargador Rogério Medeiros Garcia de Lima, fica elevada a responsabilidade, mas, ao mesmo tempo, também. Fico mais tranquilo, porque os elogios muito me confortam. Sua Excelência deve ter lido a obra e depois virá a esperada crítica. Eu quero partir de duas premissas. Primeiro, lembrando o artigo 502 do Código de Processo Civil, que define a coisa julgada, voltando àquela tradição de Liebman, chamando a coisa julgada de autoridade, portanto, de qualidade da decisão de mérito, não mais sujeita a recurso. Esta qualidade de imutabilidade e indiscutibilidade, mas qual a premissa? A primeira premissa é a palavra mérito. O mérito, no código vigente, tem os limites propostos pelas partes, como se vê no artigo 141. Chama a atenção esta dicção do código. O juiz decidirá o mérito nos limites propostos pelas partes, tanto o autor quanto o réu. E por que isto? Voltaremos a essa premissa quando tratar dos limites objetivos. O mérito é definido pela axio e pela excepcio. Portanto, pelo pedido e pela defesa de mérito indireta. Porque a defesa de mérito direta é uma derivação do pedido. Julga-se o pedido, procedente ou improcedente, acolhendo-se ou não a defesa direta de mérito. Mas a defesa indireta de mérito, evidentemente, amplia a discussão. Esta é a premissa que se associa também ao artigo 490, que ainda vai um pouco além e alude aos pedidos deduzidos pelas partes. Uma regra geral. Não estou me referindo à reconvenção, que também é pedido do réu, claro, é ação. Porque até mesmo cabe lembrar que a reconvenção no código vigente faz parte da contestação, da peça de contestação, não há outra peça. Mas o réu, em qualquer circunstância, formula pedido, tanto quanto o autor. Eis aí, portanto, essa premissa. Mérito no código está nos artigos 141 e 490, e mais um pouco. No sentido de, de, de profundidade da discussão, no 357, que disciplina o saneamento. E ali se vê toda a amplitude das questões de fato e questões de direito, depois dos ajustes, dos esclarecimentos, das integrações, e até mesmo do caráter concludente extraído pelo juiz. Na fundamentação da sentença, para bem julgar o mérito, como se vê no artigo 489, parágrafo 1, inciso 4, no sentido de que o juiz deve examinar todos os argumentos que possam infirmar a solução encontrada. E aí se tem, no confronto de argumentos, evidentemente a reflexão sobre as questões de fato e de direito. Tudo isso diz com o mérito. A outra premissa, que vai se ligar, por sua vez, aos limites subjetivos, está no artigo 996. Porque quando o artigo 502 define a coisa julgada, referindo-se à decisão de mérito, não mais sujeita a recurso, e aqui eu abro um parênteses para dizer decisão de mérito, porque existe o um julgamento antecipado do mérito parcial no Código, que está no artigo 356. E esta a razão de se utilizar o gênero, decisão, claro, incluída a sentença de mérito, não mais sujeita a recurso. Resta saber quem poderia recorrer. E a quem, portanto, se referiria o legislador? E a premissa se extrai do artigo 996, que, ao tratar do chamado recurso de terceiro prejudicado, se, a, se refere à parte vencida e ao terceiro prejudicado, mencionando a título de terceiro prejudicado, o titular. De algum direito e o substituto processual. Esta regra do artigo 996, mencionando o titular de direito e o substituto processual, tem profundo significado na disciplina dos limites subjetivos da coisa julgada, como veremos daqui a pouco. Vamos agora passar ao tratamento dos limites objetivos da coisa julgada. O legislador, no artigo 504, alude ao dispositivo da sentença e o faz também. Em confronto com o artigo 489, seu inciso terceiro e seu parágrafo terceiro, o artigo 504 define os limites objetivos pela negativa, excluindo os motivos, como é clássico. Na disciplina da coisa julgada, mas para dizer, em última análise, que os limites objetivos estarão na parte dispositiva da sentença. É a parte final do inciso 1 do artigo 504. Muito bem. Esse dispositivo sentencial é a sede desejada pelo legislador do tratamento do mérito. E assim, o inciso terceiro do artigo 489, em que são disciplinados os elementos essenciais da sentença, diz do dispositivo em que o juiz resolverá as questões principais que as partes lhe submeterem. O parágrafo terceiro desse artigo cuida da situação em que, por um lapso, o juiz deixe de incluir no dispositivo sentencial a solução de algum dos pedidos cumulados ou de alguma questão de mérito, e aí o legislador, se socorre dizendo que a decisão judicial há de ser interpretada mediante a conjugação de todos os elementos. Então, a intenção é de que esteja no dispositivo, mas por acaso poderá no curso da fundamentação, o juiz decidir de mérito. Mas falávamos na questão principal, a que se refere o inciso terceiro do artigo 489. Não é, porém, apenas a questão principal. Os limites objetivos da coisa julgada estão indicados nos Parágrafos do artigo 503 do código. O artigo 503 volta a falar sobre a questão principal, dizendo que a coisa julgada é essa, força de lei, nos limites da questão principal expressamente decidida. Mas o parágrafo 1 Equipara a principal a questão prejudicial. E com uma grande curiosidade. Questão prejudicial para quem atuou durante o código de 73 para ser solucionada com o caráter de coisa julgada. Sempre dependeu da ação declaratória incidental. Esta ação desapareceu. Remeto vocês ao artigo 1054 do Código, nas disposições finais e transitórias. O artigo 1054, regra de direito intertemporal, remete aos artigos. 5, 325 e 470 do Código de 73, dizendo que nas causas iniciadas sob a vigência do Código de 73, aplica-se aquele sistema. E o que é aquele sistema? O artigo 5 tratava da declaratória incidente proposta pelo réu. O artigo 325 da declaratória incidente. Proposta pelo autor. Portanto, declaratória incidente negativa, paralela à contestação por parte do réu. Declaratória incidente positiva, diante da exceção substancial suscitada pelo réu na contestação, em que o autor então pediria, pediria na réplica. A coisa julgada, propondo, como dito, a ação declaratória incidente. E o artigo 470, que, excepcionando o dito no 468, de que a fundamentação não fazia coisa julgada, acrescia que, havendo ação declaratória incidental, o decidido incidentemente faria. Coisa julgada. Este sistema desapareceu porque o legislador de 2015 quer que o réu, na contestação, satisfaça aos requisitos elencados nos parágrafos primeiro e segundo, que são suficientes para a produção da coisa julgada. Eu costumo dizer que há aqui. Uma prejudicialidade de causa. Eu uso a palavra causa, não no sentido de processo, de demanda, mas de ato jurídico, resservindo-me aí da situação de causa e efeito. A causa pretende, pode ser excluída pela causa excipiente. É por isto que o réu deduz pedido. Se acolhida a exceção substancial, prescrição, novação, compensação, erro, dolo, coação, fraude, todas as chamadas defesas de mérito indiretas têm-se a coisa julgada, independentemente de ação. E isto faz lembrar. Uma obra de Liebman, escrita já em fase adiantada da sua bibliografia. É um ensaio intitulado Sobre as relações entre a ação e a exceção, em que diz que se o juiz acolhe a ação, rejeita a exceção. Se acolhe a exceção, rejeita a ação. Já, naquela época, essa grande autoridade sobre a coisa julgada. Parecia vislumbrar esta consequência. Mas o que é curioso é que o legislador de 2015 voltou ao Código de 1939. Agora, evidentemente, eu estou falando de algo que vários de vocês conhecem menos. Eu estudei. Na vigência, nos extertores do Código de 39, durante a vacácio legis do Código de 73. E não havia ação declaratória incidente no Código de 39. Autores, àquela época, escreveram, contrariamente à inovação que viria com o Código de 73, que é a ação declaratória incidente, herança italiana. E um desses autores sustentou a limitação da coisa julgada, independentemente de ação declaratória incidental, às exceções substanciais. Eu me refiro exatamente a Ronaldo Cunha Campos, na sua obra Limites Objetivos da Coisa Julgada. Há, portanto, esta prejudicialidade de causa, da causa esse PN da causa, da exceção, da defesa de mérito indireta sobre a causa de pedir da inicial. Estende-se a coisa julgada à questão prejudicial e é claro tanto que prejudicial excluindo a questão principal, que na verdade é a questão prejudicada. O que quer o sistema do código é mostrar que a coisa julgada tanto pode recair sobre a questão principal quanto sobre a questão prejudicial equiparada. Agora eu vou passar para os limites subjetivos. Vejam a regra do artigo 506, que utiliza aquele clássico entre as quais é dada, referindo-se às partes. Isto é outra redação aurida de textos do Código Italiano. Os limites subjetivos estão na palavra. Partes. E é preciso que se estude o conceito processual de parte. Esta regra do artigo 506 se conecta com a do artigo 115, que menciona a integração das partes ao contraditório. Da mesma maneira que o artigo 503. Estabelece no parágrafo primeiro, entre os requisitos, o contraditório prévio e efetivo, para que a tese de contestação defesa de mérito indireta satisfaça aos requisitos de pedido de mérito, assim também exige o artigo 115, a integração ao contraditório para que a coisa julgada possa atingir algum sujeito do processo. Aqui, entretanto, é preciso que se analise o conceito processual de parte, porque o código não tem apenas o artigo 115. Eu, há instantes atrás, mencionei como premissa o artigo 996, que se referiu ao titular de direito e ao substituto processual Nós temos a extensão da coisa julgada a alguns aparentes terceiros, na verdade, partes. Existem terceiros equiparados a partes. Partes não são só as pessoas que estejam nos autos e em que pese alguma controvérsia doutrinária, porque há doutrinadores que entendem que a eficácia da sentença e não a coisa julgada é que atingiria estes terceiros, como é, pelo menos, enquanto não atualize a sua obra o pensamento do professor José Rogério Cruz e Tute, da USP, mas contrariando outra. Face de doutrina amplamente representativa, desde Hugo Rocco, Vitório Dente, em que o conceito de parte se extrai como o dos sujeitos à sentença a legitimação pelo resultado sentencial. Isto se vê também, mais moderno, mais recente, em Hélio Fatsalade. O que eu quero assinalar é que existe, agora eu diria, uma prejudicialidade de efeito. Por quê? A causa, causa... Como ato jurídico, ato, fato jurídico constitutivo do direito, passa de uma pessoa a outra sem modificação. Eu estou falando da unitariedade. Os titulares, co-titulares de um mesmo direito, no litisconsórcio facultativo unitário, estejam ou não nos autos, estão sujeitos à coisa julgada. O substituído. Processual. Não está nos autos, quem está nos autos é o substituto. Há o exemplo clássico da alienação da coisa ou direito litigioso. É verdade. Aí se tem de considerar a situação do subadquirente, que pode não ter conhecimento do caráter litigioso da coisa adquirida, a coisa ou direito adquirido. No entanto, se se provar. O tenha, estará sujeito a coisa julgada. Recentemente julguei embargos de terceiro, estendendo a coisa julgada ao subadquirente, porque ele fizera o pagamento ao alienante originário e não ao subalienante. Então, evidentemente, se estabeleceu a presunção de conhecimento do caráter litigioso. Quem fica nos autos, quem está nos autos, é o alienante, porque não se altera a qualidade das partes. Regra do artigo 109 do código vigente. Mas o adquirente, que é a titular daquele mesmo direito, é substituído pelo alienante. Então, nós temos aí a projeção da coisa julgada ao substituído. Ao menos em regra, projeção ao substituído. Tanto que, vejam a regra do artigo 18 e seu parágrafo único. O artigo 18 trata da substituição processual. E o parágrafo único diz que o substituído, a quem não se consinta a substituição de parte, também chamada sucessão de parte, porque é claro que o adversário não vai concordar com a substituição de parte, pode ingressar como assistente litisconsorcial consorcial. O parágrafo único do artigo 18 é outra regra de suma importância na definição dos limites subjetivos da coisa julgada. Porque, ao dizer o legislador que o substituído tem qualidade para intervir como assistente litisconsorcial consorcial, nada mais fez do que dizer. Por outras palavras, que a ele se dirige a coisa julgada, porque, como todos sabem, o assistente litisconsorcial é parte, está sujeito à coisa julgada, ao contrário do que se passa com o assistente simples. Vem agora a lembrança, o exemplo clássico, que se encontra em praticamente todos os manuais. A propósito de limites subjetivos da coisa julgada, da ação do sócio de sociedade por ações que proponha a ação anulatória de deliberação assemblear ao fundamento de violação da lei ou do estatuto. Esta ação não exige quórum, não exige participação acionária Qualquer sócio pode intentá-la e estamos aí diante de um exemplo clássico de litisconsórcio facultativo unitário, porque ou a deliberação da assembleia geral se mantém para todos ou se nulifica também para todos. Não é possível a deliberação assemblear valer para alguns sócios e não valer para outros sócios. Temos, portanto, uma figura de substituição processual feita pelo sócio que vai a juízo relativamente aos demais. E aí talvez viesse a pergunta. Eu até já me antecipo a esta possível pergunta. Bom, mas alguns sócios pode querer a validade da deliberação ele teria que ser citado, então o litisconsórcio seria necessário. Ora, o Código não aboliu a figura do litisconsórcio facultativo unitário. O artigo 115 a que eu me referi exige, sob pena de nulidade, a citação do litisconsórcio necessário na unitariedade. E, nos outros casos, fala até em ineficácia mas nós não estaríamos diante de uma situação de ineficácia. Por quê? O sócio não precisaria ser citado, mesmo aquele dissidente, mesmo aquele que queira a validade da deliberação assemblear, porque, como disse num dos seus últimos escritos, a professora Ada Pellegrini Grinover, ele estaria substituído pela sociedade, pela SA nos autos. E podendo intervir, sendo o caso, manejando o recurso de terceiro prejudicado, caso queira, antes da coisa julgada, comparecer. Não é possível que o sócio esteja tão desinteirado dos negócios sociais. Banir-se a ideia do litisconsórcio facultativo unitário, que convive com a substituição processual, por causa da vinculação à figura de assistente litisconsorcial, que mostrei no parágrafo único, e... e que também se extrai do artigo 996. Quanto ao recurso de terceiro prejudicado, banir-se essa figura do, do litisconsórcio facultativo unitário seria um equívoco. E o código fornece claras indicações disso. Por quê? Vejam, por exemplo, no artigo. 601, parágrafo único, temos aqui a ação de dissolução parcial de sociedade. É claro que eu não estou falando de sociedade por ações, mas o legislador diz. A sociedade não será citada se todos os seus sócios o forem, mas ficará sujeita aos efeitos da decisão e à coisa julgada. Temos aqui um indicativo da coisa julgada independentemente de uma citação. Mas não só este artigo, temos o artigo. Quero, quero me referir ao artigo 876, parágrafo sétimo. O legislador oferece clara indicação de que o conhecimento da causa em juízo da ação proposta pelo sócio fica sob o encargo da sociedade. O parágrafo 7 tratando da execução, diz, no caso de penhora de cota social ou de ação de sociedade anônima fechada, fechada realmente muito mais fácil, realizada em favor de exequente alheio à sociedade, esta será intimada ficando esta sociedade ficando responsável por informar aos sócios a ocorrência da penhora assegurando-se a estes a preferência temos aqui uma indicação de que o legislador não deseja senão que a sociedade comunique aos sócios a existência de ação contra ela contra a deliberação assemblear até porque a convocação é edital. E os autores que sugerem essa modificação do litisconsórcio para necessário, sugerem também por inarredável a citação por edital, imagina uma sociedade capital aberto com milhares de acionistas, evidentemente não se poderia fazer outra espécie de citação. E continuaria o mesmo problema do contraditório prévio e efetivo. Claro que o legislador se valeu da substituição processual, e esta conjugação do litisconsorte facultativo unitário, presente, atuante, autor da ação anulatória, a substituto processual dos não atuantes, é sufragada pelos doutrinadores. Inclusive no manual de livre curso do professor Humberto Teodoro. É só fazer a conjugação de passagens do seu texto que se vê que ele faz esta articulação, que também é feita por Cândido Rangel Dinamarco, para mencionar os autores atuais. Daí eu falar, como disse, de prejudicialidade de efeito, o efeito exclui outro que seria pretendido pelo sócio não atuante. Professor Barbosa Moreira, na sua obra sobre o litisconsórcio unitário, diz que haveria suspensão da regra legal que consultasse o interesse do litisconsorte potencial não atuante na hipótese de consórcio facultativo unitário temos portanto claro a aludir a instantes atrás ao terceiro prejudicado é claro que mencionei o prejuízo que a lei precisa ser bem interpretada, a coisa julgada pode prejudicar a parte. O artigo 506 diz que a coisa julgada pode beneficiar terceiro, significaria que não pode prejudicar terceiro. Mas, terceiro, equiparado à parte, como mostrei com vários exemplos, o sucessor da parte, seja a título universal, seja a título singular, o, o cotitular do direito, o, o adquirente da coisa litigiosa, Assim por diante, os chamados avente causa do processo italiano não são, na verdade, terceiros, são partes. E a coisa julgada pode ser pró ou contra. A procedência ou a improcedência, claro que a coisa julgada pode prejudicar a parte, pode favorecê-la e pode prejudicá-la, porque uma das partes vence a ação, outra, evidentemente, irá perdê-la no todo ou em parte. Agora, concluímos, feita esta análise e apontando algumas exceções à unitariedade, como há no artigo 274 do Código Civil, quanto ao credor solidário. O credor solidário pode perder a ação e isso não se estende aos outros credores solidários. Há exceções de coisa julgada segundo um evento um litis, Consagradas no, no Código Civil, nos artigos 274, 201, e, e também no 281, que menciona a exceção pessoal. Por exemplo, interrupção de prescrição em favor do incapaz, que não se estende aos outros. Portanto, não, não poderíamos cogitar sempre. Da unitariedade. E aí, aquela regra de ineficácia a, a que eu iria fazer referência, constante do artigo 115. Mas, de modo algum, eu afirmaria que o artigo 115 eliminou o, a unitariedade do âmbito do litisconsórcio. Facultativo. Temos, portanto, que, embora a coisa julgada seja definida como qualidade, como autoridade, ela é também efeito efeito não da sentença, mas efeito do contraditório. Isto, pelas premissas que busquei, está nitidamente definido no código. E há um último aspecto que eu Gostaria de mencionar que está visceralmente ligado à coisa julgada, porque é o sistema da prejudicialidade, que faz com que a coisa julgada se amplie, quer no sentido objetivo para as exceções substanciais da contestação, quer no sentido subjetivo para os titulares, co-titulares, sucessores a título universal singular quer é para o adquirente da coisa litigiosa e eu então falava de prejudicialidade de causa causa excipiente sobre a causa petente. falava de prejudicialidade de efeito do sócio que atuou relativamente ao sócio que não atuou porque o resultado tem de ser unânime utilizando a figura da substituição processual que integra o conceito de parte. Que existe também a prejudicialidade de processos. Um processo em relação ao outro. O legislador, no sistema da prejudicialidade, cuida da suspensão pela prejudicial externa, cuida também da impossibilidade de reunião se uma das ações já foi julgada. Mas nós temos uma regra no regimento interno do Tribunal de Justiça, que é o artigo 79. Que ganhe uma justificativa muito forte. O artigo 79 quer, em segunda instância, que o relator seja o mesmo, exatamente para que não ocorra o risco de julgados conflitantes sobre a mesma matéria, como preconiza o artigo 55, parágrafo 3 do Código. E isto se articula com duas regras. Para terminar, com o artigo 4. Do código, que, que era a solução integral do mérito, vai se julgar a relação jurídica material, controvertida, julga-se na sua integralidade. Então não haveria de surgir depois algo que pudesse desfazer a coisa julgada, conflitar coisa julgada com outra coisa julgada. É algo que o código de 2015 quer abolir, apesar da jurisprudência. Contraditória acerca da matéria. E aí o artigo 505 faz todo o sentido quando diz que nenhum juiz julgará novamente a lide já decidida. Espero ter sido claro, agradeço a atenção de todos. E fico à disposição para os esclarecimentos que julgarem necessários. Muitíssimo obrigado. Parabéns, desembargador Zé Marcos Rodrigues Vieira. Essa exposição conseguiu, em tempo estritamente determinado, né, pela nossa organização, sintetizar o que consta dessa sua notável obra a que já me referi aqui no início, sobre a coisa julgada, limites e ampliação objetiva e subjetiva. Com muita maestria, eu fico perplexo de ver que uma pessoa tão jovem como o professor Zé Marcos ainda tenha estudado pelo Código Civil de 1939. né? <laughs> Ele jovem, se, integrou, né? se integrou, entregou aqui. Não devia tê-lo feito, porque, pela aparência, ninguém notaria isso, não é? Né? Mas isso é muito bom, porque traz uma experiência de épocas distintas do nosso processo civil brasileiro, né? E, e sempre essa lição de que as mudanças elas sempre vêm com o intuito de, de, de trazer o melhor, né? O aprimoramento e geralmente assim acontece, mas às vezes não. Às vezes tem mudanças que vêm em aspectos até pontuais, né, para pior. E eles podem ser revistos futuramente. Isso acontece demais, né? No direito e até na vida dos povos, né, das nações. E é assim que nós vamos aprimorando a vida social. Mas, abrindo aqui os debates, eu volto a, a lembrar essa importante figura, esse importante instituto da coisa julgada, que está ligada a uma garantia constitucional, o artigo 5 inciso 36 da Constituição de 88 fala textualmente que a lei não prejudicará o direito adquirido, o ato jurídico perfeito e a coisa julgada. Igual disposição nós encontramos na lei, na antiga lei de introdução ao Código Civil Brasileiro, que hoje se chama Lei de Introdução às Normas do Direitos Brasileiro. Que é originalmente um decreto-lei de 1942, com posteriores alterações, mas o seu artigo 6, parágrafo 3, define coisa julgada ou caso julgado a decisão judicial de que já não caiba mais recurso. Então, o professor Manuel Gonçalves Ferreira Filho, nosso grande constitucionalista de São Paulo, no seu curso de direito constitucional ele diz que esse, essa garantia da, da irretroatividade ou da não retroatividade da lei em face do direito adquirido do ato jurídico perfeito e da coisa julgada protege a segurança das relações jurídicas agora nós temos que saber amigas amigos professores e marcos que a coisa julgada, ela é uma espécie de ficção. Ela não traduz uma verdade absoluta. O Carnelutti já dizia isso na, no, no seu clássico livro sobre as misérias do processo penal, né? A coisa julgada não é a verdade. Mas aquilo que se considera como verdade, né? a partir do que foi colhido nos autos, do que, do que as partes, autor, réu, né? trouxeram ao debate, produziram provas, etc. E a decisão foi tomada em cima daquilo que consta dos autos. Daí que o professor Caio Mário da Silva Pereira, grande e saudoso civilista mineiro, ele diz que a coisa julgada é apenas uma presunção de verdade. Não podemos ambicionar, ele diz no volume 1 do seu é, das suas instituições de direito civil, né? Não podemos ambicionar conseguir uma verdade absoluta. É uma verdade ideal. Temos que nos contentar com a verdade legal ou verdade judicial que resulta do que foi apurado no processo e proclamado pelo juiz. Daí, citando Lopes da Costa, Caio Mário lembrar, a coisa julgada faz do branco preto e do quadrado redondo. Então, verdade apenas. Real, né, do que foi apurado no processo, mas é a verdade que ficou. E haverá de ser respeitada em nome da segurança das relações. Mas, então, professor e amigo desembargador Zé Marcos Vieira, dentro do que foi exposto e da sua notável obra sobre o tema, para abrir os debates. Eu chamo ou trago a baila, né, a seguinte reflexão. Podemos dizer que o Código de Processo Civil de 2015, aliás lá ali no início eu já dizia, né, que essa importante garantia constitucional que é no dizer de Manuel Gonçalves, o sustentáculo da segurança das relações jurídicas, né, a segurança jurídica é um pressuposto do Estado democrático de direito, veja com que estamos lidando. Então, de, precisa de um arcabouço processual eficiente, né, como sua garantia. Então, o meu raciocínio, a, a minha reflexão que eu provoco aqui, que eu trago à baila, o Código de Processo Civil de 2015, ele melhorou o tratamento dessas dessa questão, quer dizer, o arcabouço que ele trouxe para não só é, é, conceituar coisa julgada, mas também e, sobretudo, estabelecer os limites objetivos e subjetivos da coisa julgada e os meios como as partes daquele processo, ou até eventuais terceiros, possam se valer para invocar a autoridade da coisa julgada, ou seja, esse tratamento do Código de Processo Civil de 2015 veio para melhor. E dentro das conclusões da sua notável obra, né, que eu acho que é o fulcro também dessa conferência, essa extensão da coisa julgada ultra partes, né, como vossa excelência Sim. menciona lá, no seu texto, ela pode ser considerada um importante ponto, um ponto alto do Código de Processo Civil de 2015, no trato dessa questão, e ao mesmo tempo, como conciliar especialmente essa questão da, da, da coisa julgada ultrapartes com outra importante garantia processual constitucional e também dentro do Código de Processo Civil de 2015, lá na sua parte inicial dos princípios, né? que é a garantia do contraditório e da ampla defesa. São essas as reflexões que eu trago, professor Zé Marcos. E talvez seja a grande curiosidade de muitos, das amigas e amigos aqui que nos acompanham. Perfeitamente. Posso? Claro. Posso fazer alguma consideração? O código? Claro. Parece até ter ouvido esta exortação do, do outro desembargador, Rogério Medeiros, porque as normas fundamentais são regras constitucionais trazidas para o código de processo civil. O modelo constitucional do processo é, se apoia. Fundamentalmente na cooperação entre todos os sujeitos processuais, que está no artigo 6. Mas, respondendo diretamente à indagação do Doutor Colega, este sistema do Código é de suma importância por causa da sua articulação com. Os precedentes jurisprudenciais, a vinculação jurisprudencial, não nos põe no sistema de common law. Nós temos uma regra fundamental que preserva o contraditório, que é a do parágrafo 1 do artigo 927, ao tratar. Do, do, dos precedentes vinculantes, diz o Código, os juízes e os tribunais observarão o disposto no artigo 10 e no artigo 489, parágrafo 1, quando decidirem com fundamento neste artigo. Então, o mesmo sistema que se utiliza para a produção da coisa julgada, se utiliza para a invocação do. Precedente jurisprudencial. O artigo 10 é aquele que elimina a, a decisão surpresa. O juiz tem de abrir o contraditório, mesmo quando vá decidir sobre matéria cognoscível ex officio. E eu, eu só gostaria de acrescentar que o contraditório, Está amplamente disciplinado no saneamento e em cooperação, e a tentativa de aproximação entre a verdade real e a verdade formal parece ter chegado ao, ao máximo, mediante a utilização do interrogatório livre, que difere do depoimento pessoal. Previsto o interrogatório livre no artigo 139, inciso oitavo. Ali o juiz pode surpreender algum aspecto da realidade extra-altos ainda não trazido. Isso é uma tentativa de contribuir para o raciocínio sempre agudo e profundo do desembargador Roger Medeiros. Muito obrigado. Resta apenas eu acrescentar que no Código de 2015, questão prejudicial não é apenas a relação prejudicial como investigação de paternidade acumulada com alimentos, ou dependente da ação de alimentos, do resultado da ação de investigação de paternidade. A questão prejudicial pode ser da mesma relação jurídica material. Eu não tinha falado isso. Muito bom, amigas e amigos. Eu não vislumbrei aqui no nosso chat, o doutor Loyola, né? lembrou que a lei de proteção dos, o juiz Carlos Loyola, que nos acompanha aqui, com ah, muita alegria, nosso amigo, ele, ele, ele lembra que essas expressões do jargão da internet de procedência da língua inglesa, né? Live, chat, elas dificultam o acesso dos usuários ao serviço público, sobretudo quando elas vêm dentro de um contexto assim de, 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 de audiências ou conferências, né? na, na esfera pública, realmente palestra, né? o chat aqui são o nosso canal de debate, vamos dizer assim eu não vislumbro aqui é, mas agora começar a aparecer algumas perguntas sim eu ia mencionar isso é, que bom que bom além de muitos elogios né começar a aparecer aqui a, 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 que eu agradeço em nome próprio e, e, e da, da escola judicial do expositor mas começaram a pipocar aqui as perguntas. Que bom! Eu, eu gostei muito da resposta aí do desembargador do, do Zé Marcos, porque o importante é sempre essa visão é, principiológica né, do, do direito constitucional processual ou processual constitucional, como queiro, de estarmos sempre atelado às grandes garantias que constam não só de constituição, mas até de tratados internacionais, né? A Convenção Pan-Americana de, de Direitos, lá o Pacto de São José da Costa Rica, com tantas garantias processuais, que o Brasil aderiu, é, nós temos, então, sempre que buscar, no final de tudo, e a, e a, a garantia da coisa julgada existe para isso, a segurança jurídica. No momento em que, infelizmente, no nosso país, nós temos visto os episódios, né? Inclusive em decisões de, de, de cortes da mais alta esfera em nosso país, é, transigirem com a segurança jurídica. Nós temos visto, muito pelo contrário, a criação de, de extrema insegurança jurídica. Precisamos achar um ponto de equilíbrio aí, e o ministro Fux é, colocou como proposta do seu mandato à frente do Supremo Tribunal Federal trazer de volta essa necessária segurança jurídica. Então, é, o processualista, seja o doutrinador, seja o operador e o nosso expositor é ambas as coisas. Ele é juiz e é doutrinador. É, muito nos lisonjeia vendo, é, é, exibindo essa preocupação com a segurança jurídica desde o respeito à ampla defesa ao contraditório. Mas também a garantia de que aquilo que foi decidido e, e, e fez a coisa julgada né, não venha a ser desrespeitado. Bom, mas então eu vou trazer aqui algumas perguntas, é, desembargador Zé Marcos. Tem aqui o professor Bernardo Câmara, meu colega de magistério lá na faculdade Newton Paiva. Eu estou afastado há dois anos por causa da, da presidência do TRE e agora com a pandemia, né? É. Mas um saudoso abraço aí ao professor e grande advogado processualista Bernardo Câmara. Ele faz a seguinte indagação. Como ficam os efeitos da coisa julgada em razão da decisão parcial de mérito? Aliás, outra grande é. inovação do Código de Processo Civil de 2015, né? Em razão da decisão parcial de mérito não recorrida, e eventualmente sobrevindo um julgamento da sentença pelo tribunal reconhecendo a nulidade do processo. Perfeito. Meu forte abraço ao doutor Bernardo Ribeiro Câmara, que também me convida no âmbito da. Comissão de Processo Civil da Ordem dos Advogados do Brasil, Sessão de Minas Gerais, para proferir uma Live. A sua Excelência se refere à regra do artigo 356. O juiz decidirá parcialmente o mérito, aquelas situações de um dos pedidos ou parcela incontroversa. Nós teríamos. Duas etapas na pergunta formulada. Primeiro, uma preclusão, porque a parte não recorreu e deveria recorrer, havendo o trânsito enrugado. Agora, a nulidade restaria aí a necessidade de um pequeno esclarecimento. A nulidade seria do processo é, por motivo anterior a essa preclusão, ou seria uma nulidade apenas do julgamento da outra parte do mérito? É, porque seria preciso que o processo se desconstituísse para que é, a parte que não recorreu ainda assim se forrasse de preclusão porque a preclusão não, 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 não prevalece diante de um motivo de nulidade atinente a algum dos seus pressupostos. Eu, eu quero crer que se a nulidade se referir à outra parte do julgamento não haverá como uh, afastar o trânsito em julgado. Espero ter respondido adequadamente a pergunta. E há um aspecto aí com respeito à ação rescisória: imensa controvérsia, porque eh, o Código resolveu adotar um momento único para a ação rescisória e a interpretação não pode deixar de considerar os capítulos de sentença. Pode ser também que o Dr. Bernardo tenha pensado nisso. Isso é tema altamente controvertido por causa da redação utilizada no Código. E aí, o desembargador Rogério Medeiros falou que há reformas que vêm para melhor e reformas que vêm para pior. E essa, infelizmente, não, não tem o, o meu aplauso. Doutora Patrícia Márcia Rezende também participa aqui no chat e indaga: a coisa julgada pode ser entendida como uma garantia constitucional contida no artigo 5? Inciso 36 da Constituição Federal, que, ao revestir uma decisão de mérito, esta torna-se imutável, não podendo mais ser discutida, seja por meio de recurso ordinário, como apelação, ou por um recurso extremo, tais como os recursos especial e Extraordinário. Terminou a pergunta? Terminou. É... Meu caro desembargador Rogério, como Vossa Excelência muito bem disse, a rigor, a garantia constitucional é uma só, unindo três institutos: o direito adquirido, o ato jurídico perfeito e a coisa julgada. São três aspectos de uma única é, e sólida garantia constitucional. Eu considero importante a pergunta, porque ela discute uma das minhas afirmativas, porque eu cheguei a dizer em que pese a circunstância de o um código definir a coisa julgada como qualidade que não deixa de ser um efeito de algo ocorrido no processo que é o contraditório. Mas é muito mais do que isso. É garantia constitucional, sim. E o desembargador Rogério Medeiros disse tudo, dizendo que a função do processo é instrumentalizar esta Vontade do constituinte de dotar a coisa julgada deste mecanismo de imutabilidade. Muito obrigado pela pergunta. E temos aqui, finalmente, Dr. doutor Rafael Lamego, meus cumprimentos também. Ele faz a seguinte indagação. Como fica a citação... Dos substituídos processuais em eventual ação rescisória É a pergunta dele. É Interessante a pergunta, porque há muitos anos atrás, salvo engano, na revista Forense, o saudoso professor Gilvanir José da Costa, da casa de Afonso Pena, escreveu um artigo intitulado Consórcio necessário em ação rescisória. Eu não citei este artigo na obra que publiquei, mas eu me recordo bem, eu dizia durante a minha fala dessa tentativa de transformar em litisconsórcio necessário o litisconsórcio facultativo agora é claro que a ação rescisória por ser um pleito de desconstituição da coisa julgada necessitaria realmente da citação dos substituídos Válida substituição na formação da coisa julgada, mas surgiria esta indagação de alta profundidade dos meus redobrados parabéns ao interlocutor que acabo de conhecer. De fato, sendo é, é, beneficiário, ou, ou, de todo modo, sujeito à coisa julgada, teria que haver a citação. E... Esta é uma ocasião de o, o legislador impor uma citação, a meu ver, dependendo do, do número de citandos, por algum meio a ser instituído. Dela é referenda. No estado atual do direito positivo, haveria como sugestão de solução para a pergunta, pelo menos no que concerne aquele exemplo que falei da anulatória de deliberação assemblear, de citação da sociedade. Quando anulada a deliberação, valendo como citação de todos os interessados por causa da unitariedade, qualquer deles podendo intervir no curso da ação recisória. E a citação é, do sócio autor, valendo como substituto de todos os demais. Eu fugiria um pouco a orientação do professor Gilvanir, mas ele absolutamente não pensou neste tipo de causa e não enfocou. Me lembro que escreveu isto, eu era colega dele, como advogado do Estado, procurador do Estado, ele não enfocou a substituição processual. Eu ficaria com a ideia originária para aquele exemplo, mas reconheço que pode haver algum caso de substituição processual que recomende citação por edital, a fim de que não se argua nulidade, porque a coisa julgada já, a esta altura, diria respeito a todos os seus destinatários. Boa, boa pergunta. Quem sabe irei tratar dela numa terceira edição, que, é claro, já vai sendo elaborada. O professor Rogério Medeiros fez referência a meu pai, membro da. Meu saudoso pai, membro da Academia Mineira de Letras, e o dístico da Academia Mineira de Letras é de nulos fines. Quer dizer, o escrever não tem fim. Eu agradeço muito a pergunta e continuarei refletindo sobre ela. Eu estava pensando aqui, enquanto o professor Zé Marcos discorria, nós estamos aí com essa pandemia, que também tem um lado positivo, né? apesar de ser uma pandemia de tantas é, mortes que já causou. No mundo e no Brasil, infelizmente, né? tantas restrições às nossas atividades corriqueiras, né? seja no âmbito familiar, no âmbito acadêmico, no âmbito profissional e no próprio convívio social, como um todo. estamos com muitas restrições ainda né? e temos que, infelizmente, obedecer às recomendações da ciência. Mas, por outro lado, nós estamos vivendo aí o que está se chamando de novo normal, né? Doutor Loyola, acho que novo normal não é uma palavra complicada para nos fazermos entendido. Mas é, é, eu vejo, eu fui juiz diretor do Foro Eleitoral em 2004, né? aqui em Belo Horizonte, eu presidi a eleição municipal. Naquela época a Justiça Eleitoral já trabalhando através de, de resoluções que disciplinavam as eleições, muito à frente dos demais ramos do direito, com intimações e citações por e-mail. O <laughs> é um fato estímulo que a Justiça Eleitoral já usa há muito tempo, porque a eleição tem uma data para ser realizada e nós não podemos ficar... Aqueles meios tradicionais de intimação, citação, se recebeu ou não em mãos, né? vamos mandar um fax, vamos mandar um e-mail para aquele endereço eletrônico ou para aquele número telefônico que foi fornecido e mandou para lá, presumes que a pessoa tenha conhecido. Então, hoje, com esse novo normal, inclusive as sessões de julgamentos com muito êxito sendo feitas por videoconferência, acho que isso veio para ficar, né? esse modelo. Entendi. Bem Nós precisamos também disciplinar melhor essas ferramentas, o uso dessas ferramentas da inteligência artificial, para, inclusive, esse tipo de. de... Veja bem, enquanto o doutor Zé Marcos respondia, a gente faz a, a citação de uma suposta ação rescisória para a sociedade e presumindo que a sociedade. Faça chegar aos seus sócios através dos seus e-mails, etc, etc. O conhecimento. A ser uma regra que eu mencionei do 876, nesse sentido. Então, eu acho que a solução da inteligência artificial é muito boa, inclusive, para é, é. se fazer. O, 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 se levar ao conhecimento em, em litígios de massa, né, de. de Através do, dos meios da, da informática. Mas tudo isso delege Ferenda, obviamente. E nós estamos ainda num grande laboratório para essas novas situações com a pandemia. Né? E estou aguardando já ansiosamente a terceira edição do livro do Professor, desembargador e amigo Zé Marcos Rodrigues Vieira. Muito obrigado. Eu tenho a impressão que o desembargador Tiago não, não conseguiu a, a sessão no, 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 de julgamento de que ele participa não, não se encerrou a tempo, né? Então eu devolvo a palavra ao nosso estimado colega doutor Murilo Abreu, que aqui Sim. representa a Escola Judicial. É, Fernandes reiterando os cumprimentos ao expositor desembargador Zé Marcos e o agradecimento a todas e a todos que nos acompanham, inclusive a doutora Aline, compõe a mesa de honra. Obrigado, desembargador Rogério. Muito obrigado, desembargador Rogério. Desembargador Zé Marcos, é, eu gostaria de parabenizar o senhor pela exposição. É, é, é nessas oportunidades que nós percebemos o, o peso, o valor da experiência dos anos dedicados à leitura, ao aprofundamento dos conhecimentos, é, é, a vontade de continuar aqui pelo resto do dia, Adentrar pela tarde é, é, e, e continuarmos debatendo esses pontos é, e, e ouvindo essa exposição de Vossa Excelência tão rica e com os complementos não menos adequados, apropriados e profundos também do desembargador Rogério Medeiros. Foi para mim, pessoalmente, uma satisfação enorme, um prazer incomensurável poder ouvi-los assim de perto e aprender de forma tão intensa. É uma satisfação enorme. Agradeço ainda a presença da nossa colega, doutora Aline Arquete, titular da Quarta Vara Cível, da comarca de Muriaé, representante do núcleo da escola judicial, desembargadora Edésio Fernandes, naquela comarca. E em nome, então, do desembargador Tiago Pinto, superintendente da EGF, é, a mim me cabe, infelizmente, encerrar esse momento de profundo aprendizado. Eu reitero que a, a vontade de continuar, mas. Dado o adiantado da hora, infelizmente, nós precisamos encerrar, mas deixando, acho que ficou pelas manifestações favoráveis no chat, eu acho que ficou aquele, aquele gostinho de quero mais. Eu acho que nós teremos outras oportunidades para ouvir o desembargador José Marcos Rodrigues Vieira, o desembargador Rogério Medeiros Garcia de Lima, é, é, nos iluminando com seus conhecimentos. Uma satisfação enorme, e infelizmente, então, precisamos encerrar. Foi um prazer muito grande. Obrigado a todos. Até uma próxima oportunidade.